perimeter secure. Search and destroy. Retrieve the bomb. Destroy your targets. Thank you.
Switching sides. Search and destroy. We have assets in the field. Defending them is critical. Mandar de coisa pra você direito. Filha puta, mano. Aia, aia. Filha puta, mano. Filha puta, esmerda, se deita morto o gajo, mano. Que lindo do caralho! Isto também me chega na praga, meu. Fuck you, you stupid son of a bitch, Spark. Spark, you son of a bitch, meu. Olha, bicho, tá tudo para aqui. Very funny, you fucking faggot. Os gajos eram mais engraçadinhos que os de dois outra vez. Deixavam-se me matar até agora. Planted. Start the clock. Tá aí, tá aí, Bash. Aquilo foi o gajo a mandar um decoy. Fucking noob. Aquilo foi o gajo a mandar um decoy para ver se ia lá. Mas o que é que isto dirá a bomba, Dredd? Ah, oh, sou sincero. Viados do caralho. Até lá na merda. Essa é a location confirmed. Defending the vehicle. Vai cá na merda.
no whistle blue. Mm. Puta madre, coño. Eu vi antigamente e me errava com isso, é que eu vou prosseguir engraçado. Ai, eu devia ser fácil. Asset location is reserved, depending on the critical. É aquela cena. Te gusta, a mí me encanta. Dime lo que quieres. Yo quiero vida loca. Y hablo que te gusta. Target's ID, get to the bomber moving. Enemy UAV overhead. Retreat the bomb and hit O'Toole.
llegando. Камеры мой бой, дядя.